Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje nós vamos conversar com Douglas Peixoto sobre um evento em homenagem ao ator Catulo Parra. Temos as dicas da agenda cultural e música ao vivo com Jorge Vargas, ele que interpreta Gildo de Freitas no Espaço Meme Santo de Casa. E confira também a programação de espetáculos montados pelo Departamento de Artes Visuais, Artes Dramáticas, desculpe, da URCS. Thalita da Rosa propôs contracenar com seu filho no trabalho final de graduação em arte dramática na URGS. Mãe, minha mãe cuida muito de mim. Me quer muito bem e dá comida quando eu não quero. Ela é quem me ensina o que eu devo querer. A mãe é boa. Coisa que serve para muitas coisas. A decisão de incluir no processo uma criança acabou sendo um desafio. Além de ser diferente, é muito acariciante para a gente trabalhar com uma criança. Torna todo o ambiente muito caloroso e foi muito gostoso, porque é mãe, é filho e o professor também tem essa relação, né? Eu acho que foi bacana, acho que foi um desafio, na verdade. Foi um grande desafio, porque trabalhar com uma criança, a criança não se orienta pelos padrões que nós estamos acostumados a trabalhar. A criança nem padrões eu acho que ela tem. Eu acho que ela tem uma loucura boa, gostosa, e eu acho que foi bacana. Então a gente procurou conservar essa coisa mais vital e mais viva da criança, não formatando tanto o trabalho. Então ele não tem uma formatação excessiva, mas ele tem um cuidado e um carinho, né? Então, e as cenas, elas não trabalham encadeamento. O que elas trabalham é uma cena independente da outra, como se fossem pequenas histórias que as crianças contam. Então são pequenas historinhas, historietas que vão acontecendo. Pensamento é uma forma de atuar antes de falar. E o resultado pode ser conferido na Mostra de Teatro DADE 2013, na peça Casa das Estrelas, o universo contado pelas crianças. Acho que cada um dos espetáculos que a gente tem visto aqui na Mostra tem sido muito rico e a diversidade está muito, muito grande. Eu acho que isso é bacana, que isso reflete as questões do teatro contemporâneo. Ele tem muitas vertentes e isso é interessante porque nós podemos pegar um número muito grande de pessoas e trazê-las para experimentações que são de diversos calibres, que geram diversas emoções. Eu acho que a nossa Mostra tem muito isso. A gente tem o espaço da universidade, que é um espaço privilegiado para experimentação, e a gente está indo por aí. É quando você quer uma pessoa e você até mesmo pode se casar e ter filhos e todas essas tolices. Quando alguém faz amor e se beija, apodrecendo seus dentes. Apaixonar-se pode trazer paz. E amanhã acontece uma festa com a proposta de arrecadar fundos para o tratamento de saúde de Catulo Parra, um importante nome das artes cênicas gaúchas, conhecido pelo seu personagem, o Palhaço Carambola. E nós recebemos aqui Douglas Peixoto, que é o organizador dessa iniciativa. Tudo bem, Douglas? Tudo bom. Só uma observação, é dia 18 de janeiro. 18 de janeiro, isso. Olha só. Não, é até uma informação importante de ser retomada, né? Porque as pessoas que estavam todas lá na homenagem que houve ao Catulo Parra no Teatro Renascença, durante a entrega do Prêmio Açorianos e Tibiquera, né? Também ficaram com essa dúvida, né? Se era esse mês, no mês que vem, enfim, né? Claro, não, em primeiro momento seria dia 16, agora de dezembro. E aí, pelo tempo ser muito curto, nós decidimos fazer dia 18, né, de janeiro, na Casa de Teatro. Que legal. Douglas, vamos retomar um pouquinho a história do Catulo Parra, né? Para quem não conhece, ele que é conhecido como Palhaço Carambola. Sim, o Catulo, ele fez muito sucesso na década de 80 e 90, fez muitos filmes e era um ator consagrado aqui na década de 80, junto com toda aquela classe das antigas, né?
todo o pessoal. Trabalhou com Dilmar Messias? Trabalhou com Dilmar, trabalhou com todo mundo, com Pereio, trabalhou com todo mundo. E o que está acontecendo com ele hoje? O Catulo está com Alzheimer, né? Então a família está encontrando dificuldades para conseguir um tratamento de qualidade para ele. São remédios caros, o tratamento na clínica é muito caro. Então a gente decidiu fazer esse evento para arrecadar fundos e fazer uma homenagem também para ele, né? Ele até foi homenageado durante o Troféu Açorianos de Teatro e o Prêmio Tibiquera também. A gente tem imagens dele nesse momento aí, nós estamos vendo o diretor Dilmar Messias, ele que leu um texto, né, em homenagem ao Catulo Parra lá ao fundo do telão. Nós vemos imagens do Catulo, né, trabalhando. Aí está ele recebendo o aplauso do público. Esse reconhecimento foi um momento super emocionante, né, Douglas? É verdade. Essa homenagem. Ele está no palco, ao lado da filha. Ele recebeu ali o prêmio, estava muito emocionado, né? E toda a plateia estava lá para dar esse reconhecimento e esse aplauso ao Catulo, que merece. Bom, a gente vai ouvir um pouco a filha dele falando. Mas ele continua muito... É difícil falar agora, porque é muita emoção para nós, para mim e para minha irmã, que a gente está lutando bastante para tentar conseguir um tratamento decente para ele. Por isso que nós estamos organizando esse evento que o Gilmar acabou de falar. Graças a Deus, a classe artística nos abraçou de uma forma muito carinhosa. Tem muita gente disposta a colaborar com o evento. Eu aproveito essa oportunidade para pedir quem quiser, puder, tiver vontade de participar, dia 18, na Casa de Teatro, na Garibaldi. Nós ainda não temos horário, porque são várias, às 20, são vários artistas, né, que se dispuseram, e todos estão convidados. Compareçam. E muito obrigada, Secretaria de Cultura, Dilmar Messias, pela lembrança, a todos. É, o Catulo merece. Merece. 40 anos de teatro, né? E eu tô tendo uma grande ajuda do próprio Dilmar Messias, da Casa de Teatro, que nos apoiou no primeiro momento. A Pandorga Filmes também está cedendo câmeras e fotógrafos para a gente. O Grupo Delatores vai ajudar lá, vai fazer uma performance também. E a gente já tem uma agenda. Trouxe uma colinha então aqui. Vamos lá. Atrações confirmadas. Tem o Caio Prates, a Roberta Alfaia, Carlos Castanha, Mário Prata, Dilmar Messias, o Luciano Fernandes, que é lá da Casa dos Artistas, que é sempre bom, né, falar da Casa dos Artistas, que é só pegar o contato, ir lá ajudar, sempre eles estão precisando de alguma coisa, né? E o final vai ser um show especial Renato Russo, do Lico Silveira. Então vai ser uma grande homenagem, não só ao Catulo, mas ao teatro. Vamos conseguir unir todos da classe, e eu convoco aqui a classe artística a comparecer a Casa de Teatro no dia 18 de janeiro. 18 de janeiro, então, lá na Casa de Teatro, a partir das 20 horas, a Casa de Teatro, que fica na rua Garibaldi, 853. E quem quiser participar ainda, também tem tempo, outras pessoas que quiserem fazer a sua homenagem ao Catulo, apresentar algum esquete, alguma coisa assim? Tem. A gente vai fazer esse primeiro evento agora, dia 18, mas vão ocorrer outros, né? Porque tem muita gente querendo fazer. Todo mundo quer participar e isso está sendo muito legal. Um abraço da classe, está sendo fantástico o retorno. Então, vão ocorrer outros eventos também. Mas podem me procurar no Facebook ou o evento Catulo Parra, que está lá no Facebook também, e mandar o tempo de esquete, o que seria, e a gente vai encaixando. Valeu, Douglas, obrigado pela tua participação. Obrigado. Parabéns aí para todos que estão envolvidos nessa homenagem ao Catulo Parra. Obrigado, cara. E confira agora os destaques da nossa agenda cultural. Amanhã, às 20h30 da noite, a pianista Olinda Alessandrini se apresenta no Estúdio Clio. Olinda traz um recital em homenagem a compositores europeus e brasileiros. A tribo de atuadores Oi Nós Aqui Travês volta a apresentar o espetáculo Medeia Vozes, após temporada de viagem pelo país.
A obra foi a grande ganhadora do Prêmio Açorianos 2013 e entra em cartaz de 19 a 22 de dezembro, na Terreira da Tribo. A entrada é franca. O último acidente acústico do ano recebe o projeto Pink Floyd das Antigas. Nesta quinta-feira, a partir das 21 horas, começa o show que homenageia a primeira fase da banda, com canções dos anos 60 e início dos 70. Bem, Estação Cultura vai para um breve intervalo e já voltamos com Jorge Vargas, ele que apresenta hoje uma homenagem a Gildo de Freitas. É um instante só.